As informações que vêm do nordeste do país não tranquilizam os habitantes de Tóquio que tentam voltar ao trabalho, com a cidade a funcionar a meio gás. Cerca de uma centena de linhas de metro e de comboio que fazem a ligação às áreas suburbanas estão paralisadas. Milhares de pessoas estão desde sexta-feira impossibilitadas de regressar a casa. Eu vivo em Iwate, vim a Tóquio no dia 10, ocorreu o sismo e não pude regressar a casa. Fiquei num hotel, mas como o meu filho vive aqui, fiquei aqui. A Companhia de Caminhos de Ferro não consegue dar resposta aos pedidos de informação. A Companhia de Eletricidade anunciou cortes para controlar o consumo, mas não esclareceu nem quando nem por quanto tempo. Os combustíveis começam a escassear e nos supermercados as prateleiras começam a ficar vazias. Faltam sobretudo os pratos pré-confeccionados, particularmente o tofu, substância rica em iodo que os japoneses consomem em grandes quantidades e que ajuda a prevenir os efeitos da radioatividade.